We'll stand together as one. There's a painful time. Oh, it's hard to wear a hat to mine. To pray a gift of all. We can go on pretend they were there. That someone somewhere soon make a change. Thank you.
Olha, hoje foi assim, muito bacana mesmo, que nós reunimos muitas pessoas aqui e nós conseguimos aí arrecadar, você viu, 700 e poucos mil, né, quer dizer, mil, né, 700 mil ienes, né, para arrecadar pro pessoal lá que sofreu, né. E eu quero agradecer aí, falar com o pessoal do Saicoro, que muito obrigado aí também pela, sabe, pela força aí, tá ajudando os brasileiros. E a gente quer ajudar aí, sabe, também os japoneses que sofreram com esse, sabe, terremoto aí que veio aí, que é um desastre natural que a gente não pode evitar. Mas a gente vai fazer de tudo aí para ajudar os japoneses, né? Roberto Casanova, faz o seguinte, manda um recado para os nossos companheiros brasileiros, para que venhamos todos nos dar a mão, ter consciência dos problemas que estão acontecendo. Olha, pessoal, eu acho que a gente tem que se unir, sabe, os brasileiros aí, se unir todos aí, sabe, não pode ter inveja de ninguém, sabe, vamos se unir que a gente consegue, a gente tendo saúde, sabe, podendo trabalhar, tendo duas mãos, um braço, que seja, sabe, a gente tendo saúde é o que importa, tá? Então vamos lá, gente, vamos se ajudar, vamos batalhar e vamos ajudar o próximo, tá? Porque a gente ajudando o próximo, a gente vai se dar bem. E não olhe pra trás, sempre pra frente, tá ok? Certo, tá dado o recado. Robertinho Casanova, parabéns. Obrigado. Valeu por esse belíssimo trabalho, então de parabéns e tamo junto. Valeu. Valeu, galera, grande abraço, tchau, tchau. ブラジルにもこういうエネルギーをね、いつか届けられるようなコンサートをしたいと思いますので、またブラジルの方にお会いできる日を楽しみにしてます。ありがとうございます。とても世界が一つになったような気分でした。特に最後の歌は We Are the World。とても感動しました。ありがとうございました。 Foi muito bonito, valeu a pena. Pessoal, sei lá, o Roberto, ele ter essa ideia assim e tal, a Mika também, de se esforçar, tal. Eu acho muito bonito a atitude deles e só eles são grandes pessoas. Cabe a nós agora colaborarmos, darmos as mãos. É, cada um tem que fazer a sua parte e, como fala, quando você não pode fazer sozinho, você tem que juntar todo mundo. Não é tudo que você pode fazer, né? Então você tem que juntar seus amigos, sua família e todo mundo fazer uma coisa, cada um pouco, para poder fazer uma grande coisa. É isso aí, galera, vamos colaborar. Agora o Japão está passando por dificuldades, necessita da nossa ajuda. Vamos dar as mãos que tudo vai dar certo. Aquele abraço.